Dad, I'm home. Listen, something really crazy is going on. I think we should. Dad? Dad? Did you do this? You're late. But why? Why? Revenge for 17 years ago, for one thing. If not for him, our dream would have come true. And then he took you away from us. I'll get you for this! There's another reason to fill your heart with hatred. It must be this way. One day you'll understand why. No, I'll never understand! You must try to remember me and your true self as well. You will birth a god and build an eternal paradise. He's the one who killed your father. I merely gave the order. So, what will you do? I'll be waiting where all begins. In the town of Silent Hill. Silent Hill 3, a gente nem Silent Hill tá ainda, e temos aqui a boss fight contra o missionário. Depois eu dou uma... Ou depois dessa luta, eu vou ver direito. Dou uma explicada sobre esse monstro. E ele acaba fugindo. Não sei se é melhor chutar, se é melhor dar um tiro nele no chão. Eu acho melhor dar um tiro no chão, né? Deve dar mais dano assim, não deve? Ai, Raider, carrega! Logo ele protege. Esse monstro deve dar muito dano, deixa eu ver minha vida. Vai, Raider, vai, Raider. E eu não salvei o jogo lá embaixo, né? Foi certamente um erro meu. Caraca, velho, esse bicho não morre, mano. Acho que morreu, velho. Morreu. Morreu? Morreu. É, eu vou poder ter feito aquela boss fight um pouco melhor, mas tá bom, velho. Essa cena é muito boa. A música que toca também. Sensacional. I don't know what to say. Then don't say anything. I'm fine, so... Just get out of here and leave me alone already! Calm down. I just... Calm down? How am I supposed to do that? My father is dead!
He's murdered! Get out! This is all your fault! If it weren't for you... I'm sorry. Then go! If it'll make you feel better, I will. Is he okay like this? What else can I do? There's no one here to give him a decent burial. I'm sorry, Dad. What do you do now? I'm going to Silent Hill. What's in Silent Hill? I don't know. Do you think it's safe? Of course it isn't. I don't know what kind of hell is waiting for me there, but I've got no other choice. I don't care about God or paradise. If that's what she believes, then fine. But she won't get away with what she did. When I find her, I'll kill her myself. Revenge doesn't solve anything. Maybe not, but that's what I'm going to do. How are you gonna get there? None of your business. I'll give you a ride. I don't need your help. Yeah, but it's too far to walk. Besides, I'm partly responsible for this. I'll bring the car around back. Come by when you finish saying goodbye. You know, you might die too. That's fine. Nobody's gonna cry over my grave. Bem, Harry Mason, protagonista do Silent Hill 1, oficialmente morto. Não tinha muita coisa que a Heather podia fazer, né? Deixou ele aqui, colocou um lençol em cima, algumas flores. Também parece ter um crucifixo ali, eu nunca tinha reparado nisso, talvez porque... tem um crucifixo ali mesmo, talvez porque a versão do PS2 era... A resolução não era das melhores para reparar nisso. Esse ângulo de câmera aqui é muito bom. Quando achar aquela mulher, farei ela pagar, eu prometo. Eu gostaria de saber se ele ficaria nervoso comigo por pensar assim. Estarei de volta, papai. Logo voltarei pra casa. A estante de papai, não é nada estranho nisso. Enfim, a gente tá na casa aqui da Heather, dá pra interagir com várias coisas. Tem o quarto dela aqui também, se eu não me engano. Armário, banheiro, aquela ali é a porta da frente, enfim, a Cláudia lá no telhado, ela meio que falou o plano dela, né, pra Heather, traz esse novo deus à vida, né. E também foi em relação à vingança por 17 anos atrás do Harry ter arruinado o plano de todo mundo lá também. É apenas uma TV normal, não é nada de estranho. Fotografias e quadros, nada particularmente interessante. Esse daqui é o quarto da Heather. Tem algumas coisas interessantes aqui. Vários posters, amanhãs sempre virão. É caloroso, mas é verdadeiro. Mas seus olhos estiveram fechados,
mas se seus olhos estiverem fechados, estará numa escuridão perpetuamente. Esta é a fala do herói desse filme. Sempre gostei dessa fala, mas agora parece estúpida. Não lembro exatamente quando, mas acho que comprei essa boneca em um camelô. Ainda gosto dela, mas não há nada para se fazer com ela agora. Então a Heather gosta de pendurar foto, tem algumas bonecas, pôster, que tem as roupas dela, e tem uma arma elétrica, uma taser e baterias. Esta é minha cômoda, não preciso mudá-la, melhor deixá-la aqui. Então a Heather tem uma faca e um taser. Cadê o taser? Tá em armas, né? Peraí. Eu nunca usei essa arma, velho. Alta voltagem para liquidar sujeitos ruins. O alcance é limitado. Meu papai, muito preocupado, me deu isso. No caso de... Normalmente não levo isso comigo porque é muito desajeitado. Então, o Harry certamente estava preocupado com alguém do culto um dia alcançar a Heather, né? Tem nada pra fazer no banheiro. Estou exausta, mas não posso dormir agora. Aliás, Douglas está me esperando. Está esperando por mim lá fora. Então tá, acho que a gente explorou tudo aqui. Ah, tem a cadeira, né, aqui em si, que o Harry acabou morrendo. Papai, por que você teve que morrer? Você me falou que era o homem mais forte do mundo. Mentiroso. Ah, Harry, não fala isso. Enfim. Não preciso voltar ao terraço, aquele monstro está morto agora. Aliás, Douglas está esperando por mim lá fora. Então vamos lá. Tem mais alguma coisa que eu acho que não. É, quem pensaria em comer em uma situação dessa, né? Então bora lá. Dá aquele save maroto, né? Porque nunca se sabe. Não confio muito nessa versão de PC, não. Ele já deu um crash ou outro aqui. E ter que voltar lá naquele prédio e jogar tudo aquilo de novo vai ser um pouco osso. Essa cutscene que vai começar daqui a pouco, a Heather indo pra Silent Hill com o Douglas no carro, é muito, mas muito boa. I just met some guy named Vincent. Vincent? He's a friend of yours, right? I'm not sure. He said when we get to Silent Hill to look for a guy named Leonard. And he gave me this map. What do you want to do? We can't trust him, but we've got no other choice. Here, take this too. What's this? Your father was holding it. Started raining. Are you sleeping? I'm awake. You cold? What's the deal with Silent Hill anyway? It used to be a nice, quiet little town. But now... You've been there? Once. On a missing persons case. Never did find him. But I'll tell you, that's one screwed up town. My line of work, you hear a lot of nasty rumors. I was born and raised there. Sorry, I didn't mean to offend you. No offense taken. Anyway, I thought you grew up in Portland.
wrong? Feeling sick? My head's pounding like the worst hangover ever. Maybe your car's sick. No. I'm just trying to remember. My childhood. Something terrible happened in Silent Hill 17 years ago. A woman named Dahlia. She tried to summon the ancient god of the town. She offered up her very own daughter. That's crazy. Maybe so, but it worked. The girl gave birth to a god. You see, that girl had special powers. Powers? Her classmates called her a witch. She could make things happen with her mind. She could kill people just by wishing for it. But in the end, that god was killed by a single person. My father, Harry Mason. I guess it wasn't much of a god if it could be killed by a human being. But I think Claudia's trying to do the same thing again. And I've been chosen as the sacrifice. You've got some kind of power in you too? After the god was killed, the girl reappeared. She was holding a baby in her arms. Before she died, she gave the baby to my father. Me just like I was his very own daughter. Even though he didn't know who or what I was. It was so sudden. I never had a chance to tell you how happy you made me. Ah, essa cena é muito boa. É, a Heather basicamente resumiu o primeiro jogo, né? E esse finalzinho aí, dela se despedindo do Harry. Muito bonito também. I'm gonna head for that Leonard guy's house. You check out the hospital. You got the map, right? Yeah. You gonna be okay alone? I'm not a child, you know. Are you sure it's not you who's afraid to be alone? You're right. I am afraid. I'm 50-something years old. I never seen nothing like this. I still feel like I'm dreaming. More like a nightmare, I'd say. Yeah. I want to wake up and have a smoke already. Meet me back here when you're finished looking around the hospital. Okay? Roger.
Eu gosto bastante dessa relação da, da Heather com o Douglas. Obviamente ele se sente responsável, né? E a gente vai ver um pouco mais pra frente algumas coisas a mais sobre ele. E ele concorda em ajudar ela. A Heather fica meio assim no começo, mas acaba aceitando a ajuda, né? Outro detalhe bom também é o sangue ali na camisa dela. É o sangue do Harry, quando ela se apoiou pra abraçar ele na cadeira. Agora a jaqueta dela vai ficar tá manchada de sangue até o final do jogo. Outra coisa muito interessante é justamente o caderno que o Douglas deu pra gente, que é tipo um diário do Harry ao longo dos anos, desde quando ele achou a Heather. É um pouco longo esse documento, mas vale a pena ler, então vamos ler. Tá ali, para minha querida filha, né? Espero que isso nunca precise ser usado. Talvez seja melhor se você nunca soubesse. Mais do que qualquer coisa, tem uma possibilidade de você partir para longe de mim. Mas às vezes temos que dizer a verdade. É por isso que estou escrevendo isso. Antes que eu me perca na morte ou no esquecimento. E no esquecimento. O que aconteceu lá? Aquilo tem a ver com quem você é. Tudo começou 24 anos atrás. Voltando de férias, minha esposa e eu encontramos um bebê ao lado da pista na estrada. Como não tínhamos filhos, agradecemos a Deus por nos deixar achar essa criança, essa garota. Nós a levamos para casa. 3 anos mais tarde, minha esposa morreu e 4 anos mais tarde, 17 anos atrás, eu vim para Silent Hill. Ouvi o pedido da garota e a trouxe comigo, sem saber o porquê que ela queria que fôssemos para lá. E foi lá que ela sumiu. Não que ela tenha sumido para lugar nenhum, nem que ela morreu. Retornou à sua forma original, foi o que a Dahlia Gillespie disse. Seu eu verdadeiro, aquela era a jovem moça queimada por sua mãe como sacrifício a Deus, Alessa Gillespie. Metade da sua alma escapou das chamas e passou a viver em um bebê, em minha garotinha, em nossa. 7 anos se passaram antes que a meia garota voltasse a Silent Hill e fizesse Alessa Gillespie inteira novamente. Com forças novas, ela prometeu matar Deus. Deus, um feto abrigado no útero sacrificial da garota, foi invocado com ritos usuais. Esse era o desejo de Alessa, não importava as consequências, mesmo que sua própria existência estivesse em risco. Mas aquele desejo não foi realizado. Minha interrupção, ao invés disso, a fez rezar pelo retorno da garota. Eu sozinho não poderia trazê-la de volta. Dahlia o fez, eu só ajudei na cerimônia do nascimento, tirando Deus de Alessa. O Deus recém-nascido gritou de dor uma vez e morreu. Tudo por causa da resistência consciente daquela garota e provavelmente de Alessa. E não, esse não é o fim. Depois que Deus desapareceu em um brilho de luz, Alessa reapareceu e me deu um bebê. Ela se parecia muito com aquela garota há tanto tempo. E então, Alessa se foi, morta. Não havia nada que poderia ter sido feito para ajudar. Simplesmente apertei o bebê em meu peito e corri. Tudo parecia um sonho, mas eu não tinha prova de que não era. A garota não estava em lugar algum e em meus braços, o bebê. Agora, 17 anos se passaram, parece que foi ontem, e mais uma vez parece que é 1 milhão de anos. Confesso que eu tive receio de pegar aquele bebê. Eu poderia amá-la? Sua existência era completamente inexplicável. Pensei, ela poderia ser aquela mulher que levou a minha amada filha. Isso levou a tristeza, raiva, houve vezes que eu coloquei as minhas mãos ao redor de sua pequenina garganta. Várias vezes eu pensei em abandoná-la. Essa é a terrível pessoa que eu sou. Mas decidi levá-la, apesar de tudo. Eu não poderia deixá-la partir. Quando você olhou para mim, você sorriu. Então, mesmo agora, não posso esquecer daquela garota. Mas eu te amo. Não tenho dúvidas disso. É tudo no que eu peço que acredite. Para minha preciosa filha, Harry Mason. Uau, cara. Esse texto é... Uf. É bem forte, né? Enfim, o Harry, de novo, ele acaba meio que reforçando alguns acontecimentos do primeiro jogo. A relação ao final, né? Quando a Alessa dá o bebê pra ele. E ele, né, se perguntando se ele deveria de fato ficar com esse bebê. Realmente, a existência da Heather não faz o menor sentido de um ponto de vista lógico.
E a ideia, né, que ele flertou com a ideia de abandonar ela ou até mesmo matar ela é muito tenso, né? Mas, no fim das contas, acabou criando a Heather da melhor forma que ele conseguiu. E tá aqui ela, 17 anos mais tarde, deslizando no chão, buscando vingança pela morte dele. Motel. Então tá, o Douglas falou pra gente ir pro hospital que ele ia investigar a casa do Leonard. E o Vincent acabou encontrando o Douglas lá atrás, né? E deu pra ele um mapa e comentou desse tal Leonard. E estamos aqui, finalmente, como o visual já aponta, estamos em Silent Hill. Temos aqui um mapa clássico, que é exatamente o mesmo do segundo jogo. Então vamos ali para o hospital. Eu não tenho certeza se tem algumas áreas meio secretas pra gente ir. Eu vou simplesmente em direção ao hospital direto. Na verdade, tem um lugar que eu conheço que dá pra entrar antes do hospital. Mas tirando isso daí, acredito que não tenha nada de muito especial, não. Se tiver, desculpa, mas eu vou acabar perdendo. Caramba, a gente tá, sei lá, jogando esse jogo umas 3 horas e meia, 4 horas. É a primeira vez que a gente vê uma cidade completa rodeada de névoa. Ui, o pêndulo, só pelo barulho eu já sei que é. Ele tá no lugar certo. Uma coisa bem legal também que o Douglas comenta no carro, né, que ele é um detetive, e ele pegou um trabalho aqui em Silent Hill anos atrás, num caso de pessoa desaparecida, né? Ele falou que nunca achou o cara. Isso me faz pensar que, sério, Silent Hill tem tanto potencial, você poderia fazer justamente um jogo que você controla um detetive tentando achar alguém aqui na cidade, sabe? Poderia ser algo simples assim, mas, enfim, a Konami... Sei lá o que aconteceu com a Konami. Como vocês podem ver, Heaven's Knight. Podemos entrar aqui. O mesmo Heaven's Knight do segundo jogo. O bar aqui que a Maria trabalhava. Tem alguns itens aqui. Um folheto turístico. Havia esquecido, mas é verdade. Silent Hill era uma cidade muito frequentada. Bem-vindo a Silent Hill. Silent Hill, uma pequena cidade quieta, cidade turística, às margens de um lago. Estamos felizes em tê-lo aqui. Tire um descanso de sua vida agitada e desfrute de férias tranquilas. Ruas e mais ruas, eu acho que era pra ter escrito ali. Ruas e mais ruas de curiosas casas antigas, uma deslumbrante paisagem de montanhosa e um lago que mostra diferentes lados de sua beleza, com o passar do dia, do nascer do sol às tardes até o pôr do sol. Silent Hill vai te emocionar e te encher com um sentimento de paz profunda. Espero que sua estadia aqui seja prazerosa e suas memórias durem para sempre. Editor Roger Widmark. É, tá bom. Paraíso, hã? É um paraíso desprezível, certo? Mas é melhor do que o paraíso que a Cláudia falava, isso é verdade mesmo. Bem, de qualquer forma, este não é um lugar que eu queria frequentar. E ali, ó, temos aqui, ó, a Lady Maria. Essa é a Maria de verdade, digamos assim, que trabalhava nesse lugar, que o James acaba meio que projetando a sua versão da Mary perfeita, entendeu? Aquele pôster ali é a primeira coisa que você vê no Silent Hill 2. Ele tá justamente no banheiro que o James começa. Enfim, só um pequeno easter egg aqui que dá pra você entrar aqui dentro.
com alguns itens, né, o que é bem legal. O hospital já começa com tudo, viu? Vamos entrar aqui dentro antes de qualquer coisa, porque aqui eu acho que tem um mapa aqui dentro, não dá? Tá. Mapa do hospital. Temos ali um save, mais frascos de vida. Deixa eu equipar uma arma também, né? Eu não vou usar katana não, velho, porque as enfermeiras desse jogo, vocês vão ver, elas são um pouquinho diferentes. Temos aqui um save. Agora vai começar uma coisa meio estranha, é porque eu esse level aqui do hospital, o do Silent Hill 2 e do 3, eles viraram um só na minha cabeça. Tem alguns elementos que eu acho que são desse jogo, mas na verdade é do 2 e vice-versa. Então a gente vai meio que explorar essa área. É claro que eu já joguei esse jogo um monte de vezes, né? Mas ainda fica um pouco confuso na minha cabeça. E aqui estão as enfermeiras desse jogo. Como dá pra ver, elas não são tão grotescas como a do 2. Elas têm mais cara e estão vestidas mesmo mais como uma enfermeira. Quadro de uma flor em um vaso bonito, mas é tudo isso. Temos aqui uma boneca e um quadro. Então deveria ter havido crianças aqui também, ela comenta, né? Eu brinquei com bonecas também quando era criança. Realmente me leva de volta. Agora vamos ler isso daqui. Esse dia finalmente chegou. É isso mesmo. O dia que você e eu nos encontraremos. Eu estava sempre pensando em você, aqui nessa cela escura. Nunca soube, ao menos, seu nome e seu rosto até hoje. Mas agora eu sei. Eu sei que você é quem eu estava esperando. E você não estava esperando por mim também? Foi por isso que você veio me resgatar. Ah, como eu te amo, Heather. Quero te dar a minha preciosa boneca. Eu a fiz para comemorar nosso encontro. O início desse amor eterno. Ah, já posso ver no seu rosto sorridente. Stanley Coleman. Yep, a Heather tem um stalker estranho. E agora ela mudou a ideia sobre a boneca. Horrível, eu nem tocarei nisso. Acho que nenhuma dessas portas abre, mas só pra ter certeza mesmo, né? Tem um recado na geladeira. Somente comida, não guarde remédios. Gostaria de saber se é certo guardar energéticos aqui. Ela pegou um energético. Nada de interessante na mesa, mas a Heather tá olhando pra alguma coisa aqui. Aqui. É um registro médico ou algo assim. É para o Leonard. Será que esse é o mesmo Leonard que o Vincent estava falando? Sala S12. Apresentando moderadas alucinações audiovisuais, instabilidade emocional, ideias obsessivas. Suspeita de leve esquizofrenia. Continuará em observação. Basicamente calmo e cooperativo, com forte senso de justiça. Entretanto, de acordo com relatórios, se torna muito violento quando fica agitado. Este outro é de Stellan Coleman. Esse é o sujeito doentio que estava escrevendo aquele diário. Sala 07. S07. Geralmente passivo e covarde, também egoísta. Algumas vezes se mostra e se porta ligado obsessivamente a uma mulher em particular. Isso causa incidentes violentos. Use de cuidado. Caramba, Heather. Mil desculpas, né?
Ninguém merece isso. Tem várias coisas escritas no quadro branco, mas nada de importante pra mim. Depois eu comento algumas coisas sobre esse Stanley, mas por agora, vamos continuar aqui, porque a gente vai achar mais diários que ele escreveu pra Heather por todo o hospital. Tem duas enfermeiras ali. Calma aí. Ai, peraí. Eu não queria ter entrado ali. A escadaria tá trancada. Deixa eu ver se desse lado aqui alguma porta abre. Acho que não. Abri tudo, né? Tentei abrir tudo, né? Puta, faltou o E ali, mas o elevador, eu acho que o elevador não funciona, né? Vamos entrar aqui. Caraca, vai ser difícil explorar esse lugar com essas enfermeiras, né? Ai, não, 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 vai redor, vai redor. Chuta lá. Como dá pra ver ali no chão, ó. Dá pra ver bem o modelo dela aqui, né? Deixa eu ver se consigo pegar um zoom melhor. Isso. Elas são enfermeiras relativamente normais. Do pescoço pra baixo lembra bastante a do 2. Mas o rosto delas, elas estão bem maquiadas. E com esse quadrado vermelho na boca. Eu sempre presumi que aquilo era batom, mas não é não. Ela tem um batom preto ali, sombra roxa, tá vendo? Não é, assim, não é um design tão marcante quanto o do 2. Adeus! Mas é bem legal também. C3... C4. Mais um diário. A organização fez com que me trancassem aqui. Eles queriam mudar minha vontade, me fazer esquecer de tudo aquilo. Mas ficarei são, mesmo se eles me jogarem aqui junto com os lunáticos. O que você acha de eu colar isso na parede? Isso seria útil, por quê? Porque você poderia tirar com aquela porcaria que aquelas mulheres não param de usar. Se alguma coisa não faz sentido, não há razão para ela existir. Como você existe para mim. Mas por que você não levou minha boneca com você? Ah, meu presente deve ter lhe envergonhado. Como você é linda, Heather. Stellan Coleman. E... não, eu queria interagir com a boneca. Droga. É, a Heather continua falando a mesma coisa. Ele colou uma porrada de coisa aqui na parede. Biscoito, uma escova de dentes, uma colher, um cartão de Natal, um relógio. Quem fez isso provavelmente usou cola. Mas quem faria isso? Tem uma chave ali no meio. O que ele se referiu ali que as mulheres usam é... vou ter que pegar aquela parada de remover esmalte, esqueci o nome. É, talvez o elevador funcione sim, eu tô meio maluco. É o do 2 que não funciona, né? Tá vendo? Eu tô falando que... é, o elevador desse jogo funciona logo de cara aqui no hospital. Tá, estamos no primeiro andar, certo? O porão não funciona. Vamos pro segundo, então. Também não ajuda muito o fato que o layout é exatamente o mesmo, né? Mais um diário. Você ainda não deve ter se dado conta de meus sentimentos, de meus sentimentos reais, mas você o sente inconscientemente. Então você tenta chegar perto de mim. Isso é uma virtude, o caminho para o paraíso.
Se a porta estiver fechada, abra-a. Use a senha para os portões da prisão. O doutor... esqueci o nome dele. De qualquer forma, aquele charlatão o tem anotado. Deveria estar aqui também, quero dizer. 4 números teriam sido bom o suficiente, mas ele continua tentando. Não, uma pena. Eu não estou lá. Você não está irritada? Espero por você. Mas você é tão cruel. Ainda assim, te quero, Heather. Stanley Coleman. Ai, peraí, daqui a pouco eu vejo isso aqui. Tem muita coisa ali, cara. Temos aqui novamente um lugar para colocar o código. E sim, esse é um puzzle que não chega a ser tão absurdo quanto o da loja de livros, mas é também é um daqueles puzzles estranhos. Daqui a pouco eu faço aquilo lá. É uma revista de modas, não estou interessado agora. Caraca, eu achei que era outro tipo de revista, mas tudo bem. Ah, o Hã? Nossa, cara, a tradução é... eles traduziram nail, que é de unha, como prego, cara. Tô falando que essa tradução aqui não... enfim, ela quebra um galho, como eu falei, mas tem muitas coisas traduzidas ao pé da letra e outras completamente erradas. Um removedor de pregos encontrado no vestiário das mulheres. Não, é um removedor de esmalte da unha. Tem mais alguma coisa aqui? Esse perfume aqui, eu também nunca entendi muito bem esse item, mas ele... dá pra você equipar ele. Equipando ele, se eu não tô enganado, você atrai inimigos mais pra você. Por algum motivo, eu não sei porque alguém iria querer usar aquilo. O armário está trancado, não posso abri-lo. Tá, temos aquele código ali, eu estou ligado, mas vamos ver se o terceiro andar funciona. Terceiro lugar, andar não funciona. Vamos voltar pro primeiro aqui e tirar a chave lá da parede. Sai fora, enfermeira. Ai, caraca, peraí, eu me perdi já. Droga. Qual que é a porta? Lá na última, no corredor. Chave da escadaria. Pronto, agora a gente pode ir pro porão e também pro terceiro andar. Vamos dar uma explorada nesses lugares primeiro e deixar aquele código lá por último. Munição para submetralhadora. Esse ângulo de câmera é incrível. Excelente efeito sonoro. Uau, rolou uma chacina aqui, hein, cara. Olha isso. Estilo Tony Montana. E sim, você ganha uma submetralhadora nesse jogo. Eu queria saber a razão para eles terem, velho, despirocado tanto na questão das armas nesse jogo. Porque o 1 e o 2 não tem tantas armas... eu não posso fazer nada aqui agora. Depois eu volto aqui. O 1 e o 2, eles não tem tantas armas tão malucas assim. E nem o 4 que veio depois desse. Então por que que eles colocaram tantas armas nesse jogo, sabe? Dá pra gente subir até o último aqui? Acho que não. Ah, não, dá sim.
Oh, e aí, Closer, beleza? Tem alguma coisa aqui em cima? Não lembro, velho. Aqui em cima é onde o Pyramid Head te joga no primeiro jogo. No segundo jogo. Eu acho que não tem nada aqui, cara. Dá licença, Closer. Tem como? Ai, droga. Tinha um documento aqui, eu não li, agora sumiu. Olha que merda. Enfim, eu acho que se eu não tiver... Eu acho que era mais um... Mais um diário do coma. Ai, tem um código aqui também? Acho que esse código aqui é outro, não é? Acho que sim. Enfim, vamos terminar de explorar essa parte aqui primeiro. Câmera, me ajuda, calma. Tem uma nota na parede. Punição para brutalidade contra pacientes. 12 horas de confinamento na sala de tratamento especial. A política de demissão não está mais em vigor. Entre em contato com o chefe se você tiver alguma dúvida. Escrito à mão em cima. O truque é não deixar nenhuma marca, meu Deus. Outra pessoa escreveu. O chefe é um pervertido. Christie estaria melhor se tivesse levado um tiro. Vixe, Maria. Caramba, várias portas estão abrindo. Tem um save aqui. Stanley, tá osso, hein? Heather, meu amor mais sagrado, estou sempre te observando. Não importa onde você esteja ou o que você esteja fazendo. Nunca perdi você de vista. Sei que você se sente intensamente sozinha, mesmo com a chave para essa porta, esses sentimentos não vão durar muito tempo. Não fomos capazes de nos vermos por muito tempo. Seja paciente, é só um pouco mais. Seja paciente também, mesmo porque espero te segurar nas minhas mãos. A chave está atrás das estantes na garagem subterrânea. Por que lá? Pergunte aquele médico idiota. Não há ninguém aqui que é bom de cabeça. Não só nesse hospital, quero dizer em toda Silent Hill. Exceto eu, é claro. Stanley Coleman. Ok, vamos salvar aqui. É, ele deu a dica lá do negócio no porão, mas eu já sabia já.